vou sem muita cerimônia, porque também uma das características dos nossos encontros e dos nossos seminários é não ser muito cerimonioso, é poder ter, de fato, uma troca franca, tranquila, entre os participantes, os convidados. Então, primeiro, queria agradecer à Fundação Friedrich Ebert, em nome da Catarina. Sem a participação deles, não teria sido possível grande parte do que nós estamos fazendo, inclusive a presença do professor Helmut, a quem também já agradeço. Também a Silvia Portela, que tem estado à frente desse seminário, e sem ela também ele não teria sido. A Fernanda Jorge, nossa sócia, e sem ela, e o Antônio, cadê o Antônio? Antônio, Adriana e Sandra, que também trabalharam para que acontecesse o evento. O Eduardo Surian, o Nilo, eu próprio, que trabalhamos também para que esse seminário acontecesse, todos os nossos sócios, nossa equipe, que também se esforçou aí para a realização. Esse seminário, ele faz parte de um programa do escritório, que começou alguns anos atrás. Então, em 2013, cadê o... aqui, né? Consigo passar? Oi? Aí. Em 2013, nós fizemos um seminário de olho no futuro, relações do trabalho, sindicalismo, advocacia, justiça do trabalho. Lá em Brasília, foi um seminário bastante interessante, que reuniu advogados, juízes, desembargadores, para discutir um pouco o momento que nós estávamos em 2013. Né? Em 2014, nós fizemos algumas oficinas também, oficina de fontes de custeio, oficina de sistemática de recursos trabalhistas, e ainda, no final de 2014, um seminário, Seminário Internacional Direito do Trabalho e Sindicalismo, Dilemas e Desafios Atuais na Europa, América Latina e Brasil, onde o nosso amigo professor Gianni Arrigo esteve, estivemos no Paraná, estivemos em Brasília. Esse seminário, ele foi em parceria com dois escritórios, Declatra, do Rio Grande do Paraná, e Roberto e Mauro, de Brasília. Já numa linha bastante importante para nós, ainda falando como escritório, de trabalhar em conjunto com outros. Nós sempre entendemos que estamos e atravessamos um momento difícil para que estejamos brigando uns com os outros. Então, nós sempre atuamos numa política de agregação. Então, também fizemos ao longo desse tempo várias iniciativas e tomamos várias iniciativas junto com outros colegas e parceiros para que se viabilizasse uma cultura de discussão, de crítica, de possibilidades de resistência. Né? Na época, fizemos aqui em São Paulo um debate onde o tema central era terceirização. E também fruto desse debate, nós fizemos a publicação O STF e a Terceirização. Então, foi também um momento bastante importante para essa perspectiva que nós temos de um trabalho que seja um trabalho que possa agregar. Não é? Em 2015, nós fizemos em Brasília um seminário, O Sistema Norte-Americano de Relações Sindicais, Experiência e Atualidade, com o Stanley Gasek, com o professor Kaufman e com a Luara Scalassara. Também, já numa perspectiva de discutir os sistemas de relações sindicais e também estabelecer algum tipo de crítica. Desse encontro, também vai sair uma publicação que ainda não está pronta, mas ela também resultou num trabalho aí que depois nós vamos divulgar. E agora, o seminário Negociação Coletiva em Tempo de Crise. Vou falar um pouquinho mais do seminário, mas antes dele, nós também participamos, né,
como apoiadores de um seminário sobre direito do trabalho e sindicalismo, que foi em Brasília, com apoio da ABRAT. Também apoiamos o 2º Congresso de Direito Sindical da ABRAT e participamos. Esse livro, Terceirização no STF, nós reunimos, coordenados pelo Xixo, Wilson Ramos Filho, que muitos aqui são amigos e conhecem, né? Pelo Mauro Menezes, que estará aqui conosco, que também muitos daqui conhecem, e por mim, nós fizemos a coordenação, onde nós reunimos neste livro um material relacionado à defesa, ou às defesas, das centrais sindicais, da ANPT e da ANAMATRA, nos processos que estão no STF tratando da terceirização. E também reunimos ali um material da própria Procuradoria da República, também para esse tema. Então, neste livro estão reunidas as defesas, digamos assim, que estão hoje no STF, na discussão da terceirização sem limites, né? E que está prestes a ser pautada pelo Supremo, como nós todos sabemos. Então, nós procuramos aqui englobar uma narrativa de defesa do sistema trabalhista, né? E fizemos mais duas publicações. Uma, coordenada também pelo Xixo, por mim e pelo Hugo Melo Filho, que é presidente da Associação Latino-Americana de Juízes do Trabalho, e pelo Gustavo Ramos, que também é do Mauro e Roberto. Trata-se da classe trabalhadora e a resistência ao golpe de 2016, onde nós reunimos vários escritos de vários interlocutores, sindicalistas, juristas, economistas, numa narrativa escrita do que aconteceu em 2016, no Brasil do ponto de vista político, mas voltado para o mundo do trabalho. Então, nós achamos que era importante estar ali, reunido, né, um material escrito para a história, né, uma narrativa de um momento, mas pensando na resistência, quer dizer, de que forma isso seria contado no futuro e de que forma esse trabalho também pode servir aos próprios trabalhadores, aos sindicalistas, para acumular no momento em que nós temos necessidade de resistência. Depois, o direito do trabalho bancário, que reunimos aí vários advogados que militam na área sindical, mas especialmente na área de bancários, num trabalho que reuniu aí vários temas relacionados ao direito do bancário, né? E chegamos, então, ao seminário de hoje. Nós colocamos, portanto, na agenda anual do escritório, sempre algum tipo de trabalho de reflexão. Mas nós achamos que podia ser um pouco mais do que isso. Nós achamos, a certa altura, que se precisava criar um instituto, e demos vida a um instituto, que se chama Instituto Lavoro, para que essas iniciativas não fiquem exclusivamente vinculadas ao nosso escritório. Nosso escritório apoia e apoiará esse tipo de iniciativa e qualquer outra que venha a refletir, trazer sentido, produzir material para que seja para a classe trabalhadora, para a defesa dos direitos dos trabalhadores, para a defesa do direito do trabalho. Nós achamos que isso poderia ser feito pela via de um instituto, né? Então, demos vida ao chamado Instituto Lavoro, e aqui hoje é a pedra fundamental, digamos assim, do instituto com este evento, não é? Ele se pretende um instituto autônomo, independente, livre, e que ajude a refletir, a pensar, a produzir, que é o que nós estamos fazendo, ouvimos fazendo nessa construção do escritório, mas que achamos que o Instituto pode dar uma amplitude maior, agregar mais pessoas, e não fique na dependência exclusiva do nosso escritório, dos nossos clientes, dos nossos... Então, esse seminário, né, só foi possível, ao final e ao cabo, né,
com a participação de todas as pessoas e com um sonho, né, de realizar alguma coisa. Ele começou antes da agenda do golpe, portanto, ele já vinha numa trajetória do que nós vínhamos fazendo. O tema de negociação coletiva, ele já era um tema recorrente no nosso trabalho, mas era um tema essencial, que nós entendemos que é da essência do sindicato a negociação. Ele só ganhou a dimensão que ele ganhou porque nós tivemos ao longo do tempo algumas coincidências que foram se agregando, inclusive da conjuntura que nós estamos vivendo com o tema do negociado sobre o legislado, com o tema da terceirização, com o tema da semana passada do ministro Gilmar concedendo um liminar na questão da ultratividade, que ganha uma dimensão um tanto quanto maior, né, dentro da conjuntura. E ele passa também a ser, com essa dimensão, digamos, internacional, pela participação dos que aqui foram convidados e aceitaram participar. Desde já agradeço a participação do professor Gianni, do professor Paco Trilho, do professor Helmuth, do professor Tomada, que também está aqui, foi ministro do Trabalho na Argentina, né? E a ideia é que nós possamos, nesses dois dias, trabalharmos essas realidades comparativamente com a nossa realidade. E por que esses países? Tem algo de aleatório nesses países, porque tem afetividades envolvidas, como a do Gianni, né? Como o próprio pessoal da Espanha, com o professor Trilho, mas também com o professor Bailos, que é sempre um convidado brasileiro. Estivemos aqui juntos em Gramado, muito prestigiado no Brasil também, não é? Tomada, que tem um relacionamento antigo com alguns dos nossos companheiros aqui, um trabalho também importante a ser feito, não é? Professor Helmuth, o ministro mais longevo da Argentina, ministro do Trabalho. Professor Helmuth, a quem a Fundação nos apresentou e que, por uma coincidência, teve em contato também com um dos nossos ex-advogados lá que hoje mora em Berlim e que fez um contato inicial para apresentar os problemas do Brasil, para dar uma contextualizada no nosso ambiente político momentâneo. Também agradeço ao Marlon, embora ele não esteja aqui, mas que fez essa ponte para a gente. O Marlon nem é mais advogado, viu? Digo para os nossos amigos, hoje ele é cantor lírico. E ele, acho que fez uma boa escolha, está em Berlim e é cantor lírico. Eu acho que ele trilhou um caminho bastante interessante, mas continua muito ligado às questões do Brasil, ao momento político brasileiro. Então, pôde fazer essa ponte. Gostou muito do professor Helmuth e já havia me adiantado sobre as inúmeras qualidades do professor. Então, tenho certeza também que vai ser muito interessante. Temos duas realidades, né? Espanha e Itália, com um tipo de crise, um tipo de solução, que nos interessa muito de perto, porque nós vivemos situações parecidas do ponto de vista das saídas, digamos, institucionais e políticas, de desconstrução do direito do trabalho, né? E, portanto, são experiências que para nós são enriquecedoras. E temos a Alemanha como um contraponto europeu, né? Que, nesse sentido, pode nos facilitar algumas passagens, digamos, de um modelo a outro, para pensar como é que a Alemanha encontrou algumas soluções diferentes da Itália e da Espanha, né? E como é que os trabalhadores podem, nesse momento, resistir num momento em que nós passamos por uma situação política bastante agressiva do ponto de vista da desconstrução do direito, em que o judiciário não é só coadjuvante, mas o judiciário é partícipe, o judiciário é ator nessa desconstrução, especialmente pelo Supremo Tribunal Federal no Brasil, neste exato momento. Então, a dialogar com essas experiências é muito importante. A Argentina, porque vive no mesmo ambiente político da América Latina. Quer dizer, nós vivemos um ambiente político da América Latina em que a Argentina está muito próxima de nós do ponto de vista dos ataques em que se tem, né, feito em cima de projetos mais populares, de projetos que
mais inclusivos. Então, também a experiência da Argentina, ela nos é bastante enriquecedora nesse sentido. E ao final, na mesa final, teremos então experiências de negociação coletiva, que foi a nossa primeira ideia. Fazer um seminário, sem grandes pretensões, como fizemos. Eu digo, é sempre um presente esses nossos encontros, para nós mesmos, né? E para os nossos amigos, para os nossos convidados, para quem quer se juntar a nós, né? Porque ele tem sido de boa qualidade e sem nenhum tipo de custo. Então, digamos, ele acaba sendo um presente que, ao final de ano, nós damos para nós mesmos, para os nossos inúmeros colegas que, ao longo do ano, sofrem conosco nas lidas diárias, para os dirigentes sindicais, para os assessores sindicais, porque ele é aberto, ele é de participação, basta fazer a inscrição e vir ao nosso seminário sem nenhum tipo de burocracia, sem nenhum tipo de formalidade maior. Então, esse é o nosso espírito, esse é o nosso sentido, que é o sentido de agregação, né? E eu espero que os nossos dois dias aqui tenham essa mesma sensação para todos que vieram de tão longe e para todos que vieram de longe e de mais perto, para que nós possamos trocar ideias, conversar, produzir e, quem sabe, sair daqui com um mapa de resistência um pouco mais definido e com muitas ideias e muitas coisas a construir conjuntamente aí ao longo de 2017, porque 2016 já está se encerrando. Então, meu agradecimento final a todas e todos, e já vou convidar a Fernanda George para montar aqui a nossa mesa do primeiro debate. E um bom debate para nós todos. Muitíssimo obrigado. Alô? A Fernanda vai coordenar a próxima mesa. Na próxima mesa nós temos o professor Gianni Arrigo, nosso convidado. Coloque lá. Nós temos o professor Helmut Patrov. Obrigado novamente. Nós temos o professor Otávio Pinto e Silva, professor da USP. Velho Tatá. Você pode ficar. Eu queria convidar o Valeir Ertli, que é secretário nacional jurídico da CUT Nacional. Queria fazer ainda os registros de agradecimento à Fundação Perseu Abramo, que também ajudou na divulgação e nos trabalhos desse seminário. Quero agradecer a presença de algumas pessoas que estou vendo aqui, que são da direção também da CUT, nossa amiga Cida, que é da Confederação do Vestuário. A Graça Costa, que é secretária. Cadê a Graça? A Graça, que também é secretária de Relações de Trabalho da CUT Nacional. A Vilani, que é da Confetan. Cadê a Vilani? A Vilani, que também é presidente da Confederação. Amigos que eu estou vendo, tem o Jaci, que está aqui também. Estou vendo nosso velho amigo Djalma, que não trouxe os anões com ele. E, não é, Djalma? Nós temos a nossa piada dos anões. Depois eu conto, não posso contar em público. Bom, enfim, os outros eu vou agradecendo ao longo de hoje e amanhã e vou passar logo para a Fernanda para conduzir a mesa aqui. Obrigado. Boa tarde a todas as pessoas presentes.
Vou dar início aos trabalhos de imediato. O nosso primeiro palestrante, eu vou tentar pronunciar o nome dele corretamente, Helmut Plato, advogado trabalhista com escritório em Berlim, juiz voluntário no Tribunal Federal do Trabalho, que seria o equivalente ao nosso TST, ex-diretor do Departamento Jurídico do VED, que é um grande sindicato alemão na área de serviços. Cada palestrante terá 40 minutos para fazer a sua exposição. Depois, nós teremos os outros componentes da mesa farão provocações para estimular o debate e a ideia é que todos participem fazendo perguntas e intervenções. Eu queria lembrar que essa mesa, todo o evento, na verdade, vai ser transmitido pela internet, ao vivo. O link está na página da Fundação Perseu Abramo e também na página do escritório. Então, aquelas pessoas que não puderam vir têm a chance de acompanhar. Isso, YouTube, FPA, e para assistir. Então, agradeço e desejo um bom seminário a todos. O convite é uma honra poder estar aqui, me pronunciar e um esclarecimento, talvez. Eu encontrei o colega Marlon em Berlim. Estão me ouvindo? Pronto, todos estão ouvindo. Então, continuando, eu dizia que eu encontrei o colega Marlon, que foi citado, eu encontrei em Berlim. Ele é agora cantor, deixou de exercer a profissão de jurista como atividade principal, mas não esperou que a gente agora cantasse, não. A gente conversou como colegas juristas, porque se eu cantasse seria um desastre. Bom, pediram-me que falasse de forma sucinta a situação das convenções coletivas e a negociação coletiva na Alemanha e todos os problemas conexos e a fuga à convenção coletiva, porque nós temos a sigla alemã, que é TV, Tarifverträge, Convenção Coletiva. Na Alemanha, nós temos um tema dos empregadores tentarem fugir, escapar, minar as convenções coletivas, contornar as convenções coletivas. Isso é um tema desde 1970. O que acontecia, qual que era o ponto de partida, vou citar as palavras-chave. Nós tínhamos uma taxa de desemprego alta, e crescente, e isso em decorrência da internacionalização, da globalização, transferiam as suas empresas para outro país, normalmente com outros salários, e as consequências da globalização também tiveram impacto sobre o mundo do trabalho, institutos ou institutos universitários fizeram eventos discutindo a deslocalização, a transferência de empresas para o exterior, um novo método, uma nova estratégia do patronato, ponto de interrogação. Então, era um tema novo a ser estudado, analisado, outro contexto, o desabar do mundo socialista, dos estados socialistas, importância especial para a Alemanha devido ao fim da RDA, a reunificação e depois também o fracasso
total da economia da ex-RDA, com um desemprego maciço. Para entender o contexto, a situação, talvez também é importante eu citar qual é a base constitucional para as negociações coletivas. Numa segunda parte, tratarei do conteúdo principal da legislação que prevê a possibilidade de convenções coletivas, qual é a importância e quais são as consequências legais das convenções coletivas. E na terceira parte, falarei das medidas de desregulamentação por parte do empregador, por um lado, por outro lado também do Estado, e qual foi a reação dos sindicatos frente a essa situação. Considerando o tempo disponível, não poderei entrar em todos os detalhes, nem de forma exaustiva, mas tanto os empregadores como o Estado desenvolveram uma fantasia, muita criatividade para sempre encontrar novas estratégias, novos meios. Antes de falarmos da base constitucional, mais duas observações preliminares que são importantes para entender o sistema alemão de convenções coletivas. Antes do Estado alemão, em 1918, criar o sistema de convenções coletivas e direito de trabalho, como, por exemplo, direito à greve, e ter legalizado esses direitos, já havia uma prática abrangente de negociação coletiva. Perdão. Em 1973, antes da legalização, nós já tínhamos a primeira convenção coletiva para o setor gráfico. E em 1918, quando veio a lei sobre convenções coletivas, havia 10.400 para 1,4 milhões de trabalhadores. E as 10.800 eram convenções coletivas. Por que que eu cito esses dados, esses números, e por que que isso sempre desempenhou um papel importante para nós na luta contra a desregulamentação? As convenções coletivas e o direito à greve para fazer valer as convenções coletivas não foram tanto pelo Estado, tanto pelos sindicatos, e não importa tanto se eram democráticos ou se eram sindicatos criados pelo Estado. O movimento trabalhista, no início da industrialização, conquistou esses direitos lutando contra a exploração e contra condições de trabalho terríveis, jornadas de trabalho de 12 horas, então foi conquistado com muita luta. Recordar desse ponto de partida é importante quando o Estado começa a interferir nessa estrutura e tenta dificultar a atuação dos sindicatos. Segunda observação. A economia, a indústria e a sociedade na Alemanha repousam sobre o princípio da maior liberdade e autonomia para todos os cidadãos, ou seja, para todos os atores na sociedade. E qual é o instrumento para conceber isso? É o tratado, o contrato privado, o contrato celebrado entre cidadãos, portanto, contratos de direito privado. Mesma coisa vale para o mundo do trabalho. Empregador e trabalhador celebram um contrato. Esse é o ponto de partida. E tem liberdade total nesse contrato. Mas como o Estado, o legislador, detectou muito rapidamente que, do ponto de vista factual, normalmente o poder do mais forte é o que prevalece, principalmente na relação trabalhista, o legislador incluiu o princípio do Estado de direito e
princípio do Estado Social. O que, que significa isso? O legislador tem a obrigação, com leis protetoras, ele deve proteger o mais fraco. Então, todas as leis no mundo do trabalho têm caráter de proteção. São condições mínimas para o trabalhador. E não só o legislador é um ator com relação a essa obrigação de respeitar o Estado Social, mas também os tribunais, inclusive o Tribunal do Trabalho. E quando o Estado não cumpre o seu dever, então os tribunais é que têm que fazer valer o princípio do Estado de Social e de Direito e interpretar as leis ou desenvolvê-las. Eu vou citar exemplos para que isso fique mais claro. Tendo em vista essas observações, também algumas observações sobre a lei fundamental, que é a Constituição alemã. No início, eu pensei que o movimento dos trabalhadores lutou pelo direito de associação e o direito de greve, o direito sindical. Então, essa luta e esses direitos foram contemplados na Constituição alemã. Portanto, recebeu importância constitucional. Cito agora da Constituição alemã, do parágrafo: o direito de preservar e promover as condições de trabalho e de poder formar associações está garantido para qualquer um e para todas as profissões, todas as categorias. Ou dito de outra forma, o legislador delega o direito de regulamentar as relações de trabalho aos atores do mundo do trabalho. E os atores no mundo do trabalho podem formar associações para levar isso adiante. Portanto, é um direito duplo. É o direito de cada trabalhador individual. Ele pode se organizar, pode se juntar com outros, o que normalmente é proibido. No mundo dos negócios, da indústria, seria como formar um cartel, mas para fazer valer condições de trabalho melhores. E a segunda parte desse direito é que este direito está assegurado, garantido por sindicatos, por um lado, e associações de trabalhadores, e em outros países é chamado de sindicato patronal. Nós chamamos de associação patronal na Alemanha. E não só a sua existência está assegurada, mas também as atividades dos dois sindicatos estão garantidos pela Constituição. A atividade mais importante dos sindicatos são celebrar as convenções coletivas, e quando não conseguimos avançar nas convenções coletivas, podemos conclamar, convocar uma greve para conquistar esse direito, essas condições. Mas também o que acontece no dia a dia, aumentar o grau de sindicalização, porque só se eu tiver um número de filiados expressivo, eu consigo me impor. Então, conseguir aumentar o grau de sindicalização, fazer com que os sindicalistas tenham acesso à empresa, de modo que também os sindicatos tenham os recursos modernos, portanto, tenham computador, tenham acesso à internet, tenham e-mail. Tudo isso já foi, essas disputas foram resolvidas pela Justiça do Trabalho, e se a instância do trabalho não conseguiu resolver, foi delegado para o STF, que seria o Tribunal Constitucional na Alemanha, e eles sempre chegaram à conclusão, interpretaram de tal forma que isso é necessário para eles fazerem o seu trabalho. Então, o sistema de convenções coletivas baseia no princípio
de proteger a posição mais fraca dos trabalhadores individuais e compensar isso pela atuação coletiva para melhorar os salários e as condições de trabalho. E mais uma frase importante pronunciada pelo Bundesverfassungsgericht, que é o Tribunal Constitucional da Alemanha. E ele fala na evolução histórica, como essas convenções coletivas surgiram antes mesmo de terem sido legalizadas, que as convenções coletivas têm caráter normativo, funcionam como leis. Então, não pode se divergir achando que é um contrato qualquer. Outro aspecto importante, convenções coletivas são imprescindíveis. Esse princípio, que ele tem valor, importância constitucional, foi importantíssimo pela tentativa do legislador de minar as convenções coletivas. A coalizão governamental de verdes e social-democratas tentou alterar a lei que rege as convenções coletivas na Alemanha e queria dar a possibilidade às empresas, fazendo uma votação entre os empregados, e dar-lhe a possibilidade de divergir do que está previsto na convenção coletiva, uma convenção coletiva que, na verdade, valia para todo o Estado ou todo o país, o que é impensável, inimaginável, considerando as condições de trabalho. Tivemos uma audiência no Tribunal do Trabalho correspondente e os juristas lançaram um alerta, porque isso é uma violação da Constituição e do preceito e do caráter imprescindível das convenções coletivas. O legislador encontrou outra solução, mas dessa solução eu vou falar depois, mas essa interpretação nos ajudou e com isso não conseguiram avançar com esse projeto de lei. E temos essa base constitucional e sobre ela repousa a lei sobre convenções coletivas. E este é o ponto de orientação das partes na convenção coletiva. Quem é que pode celebrar convenções coletivas? De um lado, os empregadores e as associações dos empregadores, ou seja, os sindicatos patronais, isso de um lado, e do outro, os sindicatos. É que assim que a lei prevê essas duas partes. Se houver litígio, nós temos várias regras, por exemplo, na Carta Social Europeia e também na Convenção de Direitos Humanos, que prevê o direito de celebrar coligações, podem ser inclusive coalizões ad hoc, independentemente de sindicatos, de modo que trabalhadores podem se associar para negociar as suas condições de trabalho. Só que no momento isso não funciona. Não pode ser feito na Alemanha. Na Alemanha, no momento, só podem ser sindicatos que podem negociar e celebrar convenções coletivas com a outra parte, que é a parte patronal, mas esses sindicatos também devem ser sindicatos verdadeiros, não podem ser sindicatos pelego, ou que não tenham força, ou que também não tenham reconhecimento. Então, a jurisprudência desenvolveu alguns critérios. O critério mais importante é a força do sindicato. Eles devem ter um poder social. Isso significa que devem ter muitos afiliados, devem ter recursos suficientes a partir da contribuição dos filiados para aguentarem, por exemplo, uma greve de 4 semanas e poder pagar esse período os trabalhadores. Devem ser também independentes e, por isso, devem ter uma estrutura democrática e isso deve estar respaldado nos estatutos do sindicato e a afiliação deve ser democrática e livre. São esses os critérios mais importantes. Já citei
outro ponto, o poder social, o número de filiados, e nos últimos anos surgiu mais um aspecto: eu não preciso necessariamente um grande número de afiliados para poder me impor. Sindicatos menores que foram reconhecidos enquanto tal, por exemplo, sindicatos médicos, dos controladores aéreos, dos pilotos, dos condutores de trem, são profissões especializadas, e se eles se recusarem a trabalhar, fizerem a greve, eles vão conseguir fazer valer as suas reivindicações, porque são importantíssimos para a comunidade em geral, por isso também são reconhecidos como sindicatos. Então, os sindicatos podem celebrar convenções coletivas com a entidade patronal. E como funciona a abrangência da convenção coletiva, porque não vale para todos. Aqui a lei prevê que essa convenção coletiva só vale diretamente e obrigatoriamente para os membros das duas partes que celebraram essa convenção coletiva. Ou seja, o empregador deve pertencer à Associação dos Empregadores, ao Sindicato Patronal, e o empregador, se ele quer invocar a convenção coletiva, o trabalhador deve pertencer ao sindicato se ele quiser invocar a convenção coletiva. Só nestes casos é que a convenção coletiva realmente vale. Mas há duas exceções: em situações especiais, quando num ramo, num setor, houver condições de trabalho péssimas, regulamentadas em contratos individuais, e não há um sindicato forte, o legislador, o Estado, pode declarar como gerais para todos da categoria, todos do ramo, mas é uma anomalia, uma exceção. Temos uma segunda exceção, e essa acontece mais vezes, que tanto empregadores como trabalhadores, e os dois não têm sindicato, nem patronal, nem sindical, e não celebraram convenção coletiva, e mesmo assim eles aplicam uma convenção coletiva na empresa, porque eles incluem no contrato de trabalho, eles remetem para uma convenção coletiva. Isso é admissível, mas não tem a mesma qualidade legal e força de uma convenção coletiva. Eu já tinha mencionado que a convenção coletiva tem caráter de norma de lei. Isso significa que no dia seguinte, nem o patrão, nem o trabalhador pode dizer: vamos mexer, alterar isso aí, porque agora é melhor de outra forma. Isso não é possível numa convenção coletiva, é possível num contrato normal entre empregador e trabalhador, porque aí o patrão pode realmente exercer pressão e celebrar um novo contrato mais fraco, que diverge da convenção coletiva. Próximo ponto. Qual é o conteúdo dessas convenções de trabalho? Bom, eu vou me resumir aqui: existem paralelos com outros países, e normalmente é aquilo que está nos contratos coletivos: dinheiro, pagamento, tempo de férias, como deve ser feita a rescisão do contrato. Também existem alguns outros elementos interessantes, por exemplo, na indústria gráfica e posteriormente na indústria da aviação, nós determinamos quantas pessoas podem trabalhar, por exemplo, em uma gráfica, em uma prensa. Quantas pessoas qualificadas são necessárias para operar uma máquina? 4, 5, 6? Ou quantos pilotos devem estar no cockpit em voos continentais? Aí o empregador, ele não tem alternativa, ele tem que seguir o que diz a convenção de trabalho. E isso foi uma decisão tomada pelo tribunal, e isso estabeleceu que essas normas da convenção coletiva devem ser seguidas como se fossem lei.
as normas, como eu já falei, eu já expliquei também o princípio. Isso não quer dizer, entretanto, que não pode se fazer um outro acordo. Nós sempre falamos das convenções coletivas, que as convenções coletivas determinam um nível mínimo. Mas, às vezes, o empregador ele diz ao seu funcionário o seguinte: eu não posso lhe pagar mais porque a convenção coletiva diz isso. Isso é besteira. Claro que o trabalhador e o empregador, eles podem chegar a um acordo diferente do acordo coletivo. E isso é um preço que eles determinam entre si, que seja bom para ambas as partes. Mas, em momentos da desregulamentação, os empregadores colocaram as empresas sob pressão e disseram: em vez de 35 horas por semana, vocês irão trabalhar 40 horas por semana. Em contrapartida, nós garantimos que não haverá demissões neste período. Isso para vocês é muito mais interessante, saber que vocês têm estabilidade de emprego. Só que para ter essa garantia, vocês têm que trabalhar 40 horas por semana e não 35. Lógico que nós reclamamos e o Tribunal Constitucional nos deu razão após uma luta muito intensa. Eles falaram: não podemos comparar maçãs e peras. Eu só posso comparar tempo de trabalho com tempo de trabalho e salário com salário. Quando é que acaba a convenção coletiva? A convenção coletiva, ela tem a validade já pré-determinada. Os empregadores que saem do sindicato patronal, provavelmente ainda são regidos pelo acordo convencional durante 4 anos. Os empregadores, com a desregulamentação, eles têm a possibilidade, tentaram outros caminhos para se afastar desta responsabilidade, e nós sempre conseguimos levá-los de volta à sua responsabilidade criada pelo acordo coletivo. E ainda nesses tempos difíceis, mesmo quando o empregador sai do sindicato patronal, o vínculo com a convenção coletiva continua valendo. Se houver novos funcionários que aderem ao sindicato, a esses funcionários automaticamente se aplicam as convenções coletivas. E isso foi muito importante durante essa época de crise. Assim conseguimos atrair membros ao sindicato. O que acontece quando a convenção coletiva expirou? Bom, aí vale o princípio que uma relação de trabalho, ela deve ser contínua, sejam 35 ou 40 horas, o empregador precisa continuar pagando os salários pelo trabalho feito, e se isso tinha sido acordado na convenção coletiva, isso continua valendo mesmo quando a convenção coletiva expirou ou não tem mais um vínculo com aquele trabalhador. Isso sobre o tema de convenção coletiva. Em relação às leis constitucionais, às greves ou o direito de greve ou de luta trabalhista, nós não temos uma lei específica para isso. Os empregadores sempre exigem isso, mas as situações de greve se modificam constantemente. Eu vou falar a respeito disso depois. E o direito à greve é um direito reconhecido na Alemanha. E desde 1994, existem 100 decisões do Tribunal Constitucional sobre a regulamentação das greves na Alemanha, 1949, desculpem. E em relação às convenções coletivas, as greves só podem ser organizadas quando não há uma ameaça à paz. Por exemplo, eu tenho uma convenção que está funcionando normalmente, e se houver alguma alteração ali, eu não simplesmente posso fazer uma greve. Eu preciso primeiro seguir os passos legais. Agora, se a convenção coletiva expirou e passei uma nova proposta de convenção coletiva ao
empregador e ele se nega a negociar, ou depois de uma ou duas rodadas de negociações, eu, como sindicato, reconheço que não é possível negociar mais ou continuar as negociações, aí vale o princípio de última ratio, que ele fala, ou seja, a última possibilidade de avançar na negociação, e neste momento, a partir deste ponto, é possível fazer a greve. Isso, então, sobre as bases jurídicas. As formas da evasão de trabalho ou da fuga dos trabalhadores de postos de trabalho. No início, havia aquilo que o colega brasileiro me contou em Berlim, a tentativa dos empregadores de desviar das convenções coletivas em nível legislado e fazer acordos em cada uma das suas plantas ou em cada uma das suas empresas. Nós temos o dualismo na Alemanha, ou seja, no local de trabalho, nós temos, fora do local do trabalho, temos os sindicatos e dentro do local de trabalho temos as comissões de fábrica, que são eleitas pelos trabalhadores. Mas nós temos uma divisão de trabalho. As comissões de fábrica, elas não podem intervir no trabalho dos sindicatos. Eles não podem fazer acordos sobre o tempo de trabalho, quanto tempo se trabalha por semana, ou quanto se ganha, qual é o salário do trabalhador. Isso houve muita pressão na indústria gráfica em 1985 e também no ramo metalúrgico, quando conseguimos o final de semana livre. E 10 anos depois, em 1995, conseguimos criar a semana de 35 horas por semana em ambos os setores, gráfico e metalúrgico. Na indústria gráfica e no setor metalúrgico, fizemos um acordo inicial de que haveria trabalho aos finais de semana. Mas aí as comissões de fábrica e as comissões de fábrica da concorrência chegaram aos sindicatos e falaram assim, não, sindicato, vocês precisam se mobilizar. Se vocês não agirem e isso não for proibido, nós não podemos levar a nossa luta adiante, porque ficaremos muito caros no mercado se continuarmos produzindo aos finais de semana. O problema é que não houve um motivo legal reconhecido para levar essa situação adiante. Apenas, eu já falei que para você seguir a convenção coletiva, você tem que ser da patronal e do sindicato dos trabalhadores. Mas qual empregador vai reclamar se houver uma semana de 40 horas de trabalho ou se tiver que trabalhar no final de semana? Bom, então nós do sindicato reclamamos e dissemos que, como base jurídica, usamos o artigo X da Constituição. E como sindicato, se eu tenho a responsabilidade de regulamentar o trabalho através das convenções coletivas, eu também preciso ter um poder de decisão aqui. Nós perdemos na primeira, na segunda e na terceira instância até 1988. 10 anos depois, quando estávamos lidando com essa semana de 35 horas por trabalho por semana, nós ganhamos. Por quê? Porque nesses anos, os empregadores, eles encontraram uma possibilidade de escape das leis. E houve um empregador que, na frente de um grupo de investidores americanos, falou assim, venham investir aqui, vocês não precisam se preocupar com as convenções coletivas inflexíveis. Isso é contornável. E aí o nosso Tribunal Constitucional disse que isso era demais. Não se pode simplesmente passar por cima de uma lei. E nós, como sindicatos, tivemos a possibilidade de, toda vez que um empregador utilizar acordos com os sindicatos ou comissões de fábricas, ou se ele fizer acordos que levem a
piora das condições de trabalho ou de salário, e nós podemos reivindicar e nós podemos levar este caso aos tribunais. Em 1999, a patronal buscou uma outra forma de lidar com esse problema. Eles simplesmente saíram dos sindicatos patronais. Mas rapidamente eles perceberam que essa tática não deu certo, porque eu já expliquei, eles tinham um vínculo com a convenção coletiva que vigorava 4 anos, mesmo tendo saído já da patronal. E aí o que eles decidiram fazer? Bom, decidiram intensificar as condições dos acordos. Pois é, imaginem, eles saíram da patronal, mas ainda estavam vinculados às convenções coletivas, e quando as novas convenções foram necessárias e tinham sido debatidas e já havia se havia evoluído até o ponto de poder assinar aquela convenção coletiva, o que eles faziam? Naquele momento, pouco antes de assinar, eles saíam da patronal. Para evitar que isso acontecesse, as patronais que não queriam perder os empregadores criaram uma nova forma de associação. Eles disseram, aqui neste sindicato vocês podem ficar, nós vamos mudar as regras do sindicato. Aqui nós temos as regras que valem para a convenção coletiva, vinculativa, e aqui nós temos algo paralelo, e quem é membro aqui, ele pode fazer a convenção coletiva sem vínculo. Isso é muito perverso, mas isso foi feito com boa base jurídica, e infelizmente nós perdemos uma ação que movemos contra essa construção paralela na patronal. O argumento foi que a liberdade de acordos, ela é possível, mas nas nossas reivindicações, isso já era em 2006 e em 2008, nós vencemos quando reivindicamos os nossos direitos e dissemos que essas associações, elas podem agir como, por exemplo, uma associação de tênis ou uma associação de criadores de cachorro, mas elas também têm uma função pública. E a Constituição deu a essas associações responsabilidade de regular as condições de trabalho e de salários. E você não pode simplesmente escapar dessa responsabilidade, se eximir dessa responsabilidade. E por isso, ganhamos, e o Tribunal Constitucional nos apoiou nesta decisão, dizendo que aqueles que simplesmente saem do sindicato de forma que não seja possível fazer uma nova convenção coletiva, esse aí também está vinculado com a nova convenção coletiva, mesmo tendo saído do sindicato pouco antes da assinatura. E essa é a forma que nós encontramos de combater tudo isso. Os nossos tribunais, eles seguem a obrigação da convenção coletiva. Nós sempre lembramos isso. E toda vez que, se os tribunais permitirem que os empregadores se eximissem de sua responsabilidade, nós não teríamos mais uma situação para negociar uma convenção coletiva que fosse justa. Ainda mais dois desenvolvimentos importantes. Desde 1990, o outsourcing ou a terceirização. Até agora, não encontramos nenhum meio eficiente de combater a terceirização. Na Alemanha, um empregador pode terceirizar partes de sua empresa. Isso começou com funções simples, como, por exemplo, portaria. E depois, por exemplo, motorista, transporte, os funcionários da área de serviços, nos hospitais, quem prestava serviço de limpeza. E de um dia para o outro, de repente, essas pessoas ganhavam 30 a 40% menos do que eles tinham antes de serem terceirizados. E por que a convenção coletiva não valia mais? Bom, primeiro,
do ponto de vista legal, é factível que o empregador transfira as partes de sua empresa a uma outra pessoa ou outra empresa, ou seja, terceirize isso. E se essa empresa terceirizada não for membro do sindicato, o acordo coletivo negociado pelo sindicato não é aplicável. Alguns professores de direito escrevem nos seus livros que a terceirização de partes de uma empresa é a maneira mais fácil de escapar das convenções coletivas. Mas, até o momento, nós só conseguimos fazer o possível para manter as condições de trabalho, pelo menos. E até nisso o empregador foi bastante hábil e muito criativo. Eles falaram assim: nós não estamos evadindo a convenção coletiva, nós simplesmente estamos aderindo a um novo sindicato, mas é o sindicato que agora é responsável pelo serviço de limpeza. E agora valem essas condições, essa convenção coletiva. E essa convenção coletiva, infelizmente, tinha 30% menos direitos do que antes. E tentamos, então, falar que era necessário manter as condições de trabalho. Então, uma nova convenção de trabalho só pode valer se eu realmente sou membro desse novo sindicato que fez a convenção coletiva daquele ramo. E se, ao fazer a terceirização, os empregadores devem manter as condições de trabalho da convenção anterior. Isso parece ser bastante simples, mas naquela época nós tivemos que trabalhar muito intensamente com esses casos para levá-los aos tribunais constitucionais e conseguir que tudo isso fosse de fato acordado e reconhecido. E o terceiro ponto, além da terceirização, a ajuda do Estado através da instalação da terceirização sem fronteiras. Basicamente, isso significa que as pessoas elas são alugadas a um outro empregador. E isso, para nós, era inconcebível. O nosso Tribunal Constitucional precisou tomar uma medida sobre isso. Em 1955, o Tribunal tomou uma decisão dizendo que essa terceirização da mão de obra específica, ela era proibida. Posteriormente, isso foi modificado porque feria o direito de escolha do trabalhador por parte do empregador. Muitos dos argumentos que foram utilizados, eles argumentavam que o funcionário ele era especializado naquela área e que ele tinha experiência internacional, por exemplo. Mas em 2002, quando houve a modificação da lei, isso foi feito de forma diferente. Não se tratava simplesmente da contratação de especialistas. A questão era que o salário foi reduzido. Os economistas próximos aos trabalhadores disseram que isso só era possível de solução se houvesse competição internacional, e para haver competição internacional teria que se reduzir 30% o salário dos trabalhadores alemães. E foi feita uma mudança, e aí o que o empregador tentou fazer? Bom, então criou de fato aquela terceirização oficial de qualquer mão de obra, não só dos especialistas. E isso fez com que grandes empresas, aquelas grandes empresas que realmente estavam indo bem, por exemplo, nas empresas metalúrgicas ou gráficas,
essas empresas acabaram fundando as suas próprias empresas terceirizadas, com excelentes jornalistas, por exemplo, só eram contratados pela empresa terceirizada, onde eles ganhavam 30, 40% menos e trabalhavam com colegas da empresa principal nas mesmas condições. Nós reclamamos durante 10 anos repetidamente para modificar isso, para melhorar as convenções coletivas e assim por diante. Talvez poderíamos ter feito como em convenções coletivas que não são aceitáveis, só que aí tivemos uma mãozinha do legislador europeu. Em 2008, o legislador concretizou o que, de acordo com a sentença do Tribunal Constitucional, já tinha definido, que o trabalho de aluguel, trabalho temporário ou de agência só é permitido temporariamente, por um determinado período. E aí tinha que se interpretar o que significa temporariamente. Alguns sindicatos, por exemplo, na área metalúrgica, falaram 24 meses é o máximo, depois disso vocês vão ter que contratar ou pelo menos prever pagamento igual, salário igual. No momento, estamos finalizando uma lei que prevê que depois de, no mais tardar, depois de 12 meses, deve-se encerrar o trabalho terceirizado, trabalho temporário, e passar uma relação de trabalho normal. Eu peço mais 5 minutos adicionais para o direito de greve, porque eu só tratei das duas primeiras partes. Inventivos e achar novos meios, novas táticas. No início só tínhamos a greve contínua. Os trabalhadores diziam, bom, queremos fazer valer a nossa reivindicação, vamos fazer greve até o empregador acolher, 4 semanas, 5, que for necessário. Mas já no século passado, descobrimos que com as novas tecnologias, esse tipo de luta trabalhista não traz o sucesso necessário. Muitas vezes nós temos os fura-greves, muitas vezes são do escalão superior, os mensalistas, e eles bloqueiam tudo. E aí fizemos greves, outras modalidades de greve, para economizar verbas do sindicato. Ganhamos no Tribunal do Trabalho Federal. E aí fizemos greves curtas, sinalizadores servindo de alerta. Na indústria gráfica, as novas tecnologias tiveram uma repercussão muito forte, e aí fizemos um novo tipo de greve. No início da produção, eles fazem greve, onde se prepara todo o trabalho. Então, se eles ali conseguem achar pessoas que querem furar a greve passa para a próxima parte da cadeia. Aí vem o pessoal, por exemplo, que opera a gráfica. E aí temos fura-greves nesse setor, o pessoal volta a trabalhar, mas aí os trabalhadores fazem greve em outro setor. E eles podem, inclusive, voltar a fazer greve no mesmo setor, trabalham 5 horas e depois fazem greve de novo, e assim vão exercendo pressão. Mas aí o empregador diz, ah, se vocês não prometerem parar com essa greve, nós não vamos deixar vocês entrar de novo no chão de fábrica. E assim, cada lado tentava exercer pressão, força. E se os trabalhadores da parte gráfica não conseguia mais segurar a greve, passava-se a outro setor, a parte de logística e assim por diante.
Aí os empregadores falaram, ah, isso é ilegal, mas aí conseguimos decisões em duas instâncias, em 86 e 89, e assim os sindicatos não tiveram que gastar tanto o seu fundo de greve. Eu já tinha mencionado que devido à terceirização, o outsourcing, cada vez mais trabalhadores estavam sobre o abrigo, a proteção de convenções coletivas. Então, eles também não podiam fazer greve tendo como proteção a convenção coletiva. Então, para fazer valer os nossos direitos, nós tínhamos que tentar conseguir o apoio de trabalhadores que não estavam no sindicato, que não estão ao abrigo da convenção coletiva, mas se trata dos direitos das condições de trabalho de todos, porque o empregador muitas vezes tenta também separar os mensalistas dos oristas, o pessoal de escritório contra o pessoal de fábrica e os terceirizados, e se não todos lutassem junto, pioraria para todo mundo. E a gente sempre insistia, estamos todos no mesmo barco. E se o pessoal da redação não consegue levar adiante, então, por exemplo, o pessoal na impressora, ou talvez o pessoal do secretariado deve agir solidariamente, mesmo se não se trata da convenção coletiva deles. Mas todos se apoiam. 1988, outra situação, Tribunal Federal do Trabalho falou isso é ilegal só em situações excepcionais, quando toda aquela empresa se comportou como uma espécie de fura-greve. Aí pode-se fazer esse tipo de greve. Em 2007, conseguimos reverter essa decisão. O Tribunal Federal do Trabalho reconheceu greves de solidariedade, devem ser possíveis, e a justificativa foi simples. Quando nós temos um forte entrelaçamento econômico industrial e quando os empregadores têm que ter, os trabalhadores têm que ter solidariedade. Nós, enquanto sindicalistas, dizemos que solidariedade é um direito humano, mas nos estatutos nós temos que os trabalhadores devem mostrar solidariedade aos outros colegas. Então, nós chamamos isso de greves solidárias ou greves de participação. Se nós só usarmos a convenção coletiva e os trabalhadores que estão vinculados a ela, nós teríamos cada vez mais pessoas. E por isso nós convocamos os outros que não estão ao abrigo, porque eles também se beneficiam do que foi negociado. Na época, todos já acharam que nós somos loucos, porque ninguém vai apoiar, recebemos ameaças, mas depois da greve, nós fomos bem-sucedidos, a nossa argumentação funcionou e o tribunal nos deu razão. Mais dois exemplos, e aí eu chego ao final, já mencionei, é difícil impedir a terceirização, o outsourcing, evitar que o empregador transfira partes da produção, transfira do norte para sul ou até para outro país. Dizem que nós estamos nos imiscuindo, ingerindo na liberdade do empregador, mas nós fazemos as nossas reivindicações e dizemos, se o empregador fecha as portas, transfere parte da produção, ele tem uma obrigação social, e isso está na Constituição, porque nós somos um Estado social. Então, ele tem que dar qualificação aos trabalhadores que vão perder o seu trabalho. E essa qualificação deve acontecer, por exemplo, nos próximos dois anos, antes da transferência ocorrer, e que eles ainda recebam salário adequado. Isso foi na indústria metalúrgica e foi um colega que cuidou desse processo. Os empregadores disseram, ah, vocês nem estão interessados nas indenizações, nem estão interessados na qualificação, vocês só querem fazer com que a gente não transfira a produção. O tribunal decidiu em 2007, nós vamos nos orientar na decisão
dos sindicatos, não fazemos censura, mesmo se a reivindicação for alta, porque a reivindicação por qualificação desses trabalhadores prejudicados e que eles recebam uma indenização. E foi uma discussão interessante no tribunal, porque eu atuei como juíza honorário, participei dos debates e depois da assinatura da sentença. Mais duas observações: os trabalhadores não tentam só achar fura-greves, mas também usam empresas terceirizadas para manter a produção. Nós vimos isso de forma maciça nas greves nos supermercados, por exemplo, 2005, 2006. Sempre quando o pessoal da caixa no supermercado fazia greve, o que que acontecia? Imediatamente vinham empresas terceirizadas, alguém se sentava na caixa e o fluxo no supermercado continuava, então ninguém notava que havia greve naquele supermercado. E aí o Sindicato Verde, o Sindicato dos Serviços, chegamos à conclusão que precisamos achar um novo meio. Se eles usam pessoal terceirizado, nós também vamos usar pessoal terceirizado. Fizemos uma convocação via internet de ir para o determinado supermercado numa estação de trem no momento X e fazer compras. Um secretário sindical esteve presente, controlou que tudo funcionasse e transcorresse dentro da lei, dentro da ordem, portanto, não houve destruição nem quebra-quebra. Muitas pessoas vieram, encheram os carrinhos de compras, formou-se uma fila enorme na caixa e depois foram embora sem pagar e deixaram a mercadoria também. O patrão brigou, reclamou, vociferou: isso não tem a ver com convenção coletiva, com luta laboral, isso é arbitrariedade total. Mas quando tivemos no tribunal, nós usamos o argumento que eles se bateram nas costas, se autoelogiaram, como eles usaram pessoas terceirizadas, empresas terceirizadas, e que não os afeta se tem greve, que isto não é caro. Então, nós falamos como sindicatos. Então, nós também usamos outros recursos, porque temos que ter paridade na luta. E se o empregador usa esse tipo de recurso, pessoal terceirizado, então os sindicatos devem poder fazer uso dos mesmos recursos, pessoal terceirizado. Não pode funcionar e ser usado sempre, tem que haver o princípio da proporcionalidade, mas nós ganhamos e eu só participei das duas primeiras instâncias. A terceira foi no tribunal onde eu era juiz, portanto não atuei como advogado, mas vencemos e com isso eu chego ao final e agradeço a atenção e a paciência. Muito obrigada.